Partido Kuntu halau lançamento do fato dahulu ba construção edifício sede Partido Kuntu e a município Manatutu. Cerimônia lançamento tal fato dahulu ba construção edifício sede Partido Kumane Kaburas Unidade Nacional Timuruan Kuntu ne lança direita Jose líder supremo Partido Kuntu José dos Santos na Imoribukar. Atividade refere halau e halaletek aldeia Obrato, Suku Sau, posto administrativo Manatutu Vila, município Manatutu, domingo foi na Laisne. Líder máximo Partido Kuntu na Imoribukar e a cerimônia lançamento ni Hatete, atividade lançamento basede Partido Kuntu niang e ha Obrato Manatutu Vila ne, a tua força lutan serviço, hori lori vitória ba Partido Kuntu e ha futuro mai. E Partido Kuntu é esperança que a terrelor unida, Kuntu se lori vitória. O povo Timor-Leste levou-se o Partido Kuntu. A tu não é? Kuntu nós participa. E a tu forra nui. Se cara e a oportunidade. A tu não é? Bele, onde luta na fati. E a Parlamento Nacional. E não é nós e a governo. E a Fátima Nessan, Manuel Gonzaga Sarmento, coordenador Partido Kuntu, município Manatutu Actuir, Raine B. Rodi Harris, de Partido Kuntu e a Obrato Suku Saune, oferece a comunidade e a área Obrato Rasi. Construção, lançamento, fato de arrolo Partido Kuntu, sede e município Manatutu, a me agradece, também a minha mãe, líder supremo, pelo fone tempo toma, a muito com a momento por aqui. Construção dané, rai dané, oferece, mais você também nia, ina naman família sira Partido Kuntu e a município Manatutu e a área Obrato. Sira fo, fatin dané baita, tamba durante, sira have, movimento, estrutura, honi e equipa toma, bebe lau hene. Então sira considera, no sira fo fatin dané, bak Partido Kuntu, durante, sira sira. Amila fo, buat dubukida basira, amila fo, osam. Só ita só for reconhecimento de poder ter de cada que também fazem também participação. Enquanto a atividade de lançamento tal fato da Huluk, ba construção edifício, sede Partido Kuntu e a Obrato município Manatutu, né, halau diretamente Husi líder supremo máximo Partido Kuntu, ho estrutura Husi nacional no município, no marca presença mos Husi liderança partidos político Balon. Moisés Almeida, Justino Mandala, Ziemen.